Olá a todos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje trago um vídeo com meal prep de lanches saudáveis e proteicos para a semana. Se és novo por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Como podes ver, aqui tens muita variedade de vídeos, desde vlogs, desde treinos, receitas, compras no mercado, vídeos a provar comida, muita coisa mesmo. Espero que seja para ficar e eu hoje trago um meal prep do mês. O meal prep do mês, porquê? Porque eu todos os meses estou a tentar lançar um meal prep, seja de almoços como também de lanches. E como já não lançava há bastante tempo um meal prep de lanchinhos, eu decidi hoje fazer esse vídeo, onde eu basicamente preparo 5 lanches para a semana. Duas receitas diferentes, 3 doses de uma e 2 doses de outra receita. Vocês podem fazer as doses que vocês preferirem, obviamente, e consumir da forma que vocês preferirem, mas para mim, neste caso, estas são as doses. E para o menu de hoje, temos umas belas papas de aveia maravilhosas, tipo... Estas papas de aveia são surreais, são mesmo diferentes do habitual, por isso vocês têm mesmo que experimentar. São mega ricas em proteína e deliciosas. É uma mistura de sabores. Oh, eu diria que eram de Snickers, mas como tem banana, pá, não sei. São umas papas de aveia de chocolate, caramelo, banana e amendoim. Opa, uma mistura, é mesmo uma mistura incrível. Experimentem e digam o que acham. E depois, uma receita já bastante antiga aqui no meu canal, Instagram, página, site, whatever, mas que não faço há bastante tempo. E assim eu incluo neste vídeo porque, opá, são uns muffins de limão proteicos tão bons, mas tão bons que vocês têm que experimentar. Para além de serem super rápidos, rapidíssimos de fazer, tipo, literalmente demoram a fazer 5 minutos. Yeah, literalmente 5 minutos. São ricos em proteína, são mega saborosos, saborosos e com uma textura fenomenal. Por isso, estes muffins de limão e iogurte, vocês têm mesmo que experimentar. Aliás, essas receitas vocês têm que experimentar. Digam nos comentários se vão experimentar, se já experimentaram, se experimentaram, digam o que é que acharam, com vontade de falar comigo. Como habitual, vou deixar aqui os ingredientes em formato escrito para vocês tirarem o vosso printzinho, levarem convosco para fazerem as vossas comprinhas no supermercado e tirem tudo o que precisam para fazer este meal prep e siga para a preparação. Vamos começar por fazer a primeira parte das papas de aveia, porque isto passa por duas fases, porque as papas precisam de ganhar mais consistência para depois colocarmos o pudim por cima. Por isso, vamos fazer a primeira preparação, que é a base de aveia. Aveia, sementes de chia, linhaça moída, e eu pessoalmente, como quero que isto engrosse bem, vou usar um bocadinho de psyllium. Além disso, aumenta o teor de fibra. De proteína, vou usar esta aqui da Prozis de sabor a brownie, vocês podem usar o que quiserem, mas para ficar assim uma combinação fixe, eu aconselho alguma coisa relacionada com chocolate. Se não, podes usar sempre baunilha. 15. Agora vamos adicionar a nossa bebida vegetal ou leite, é como vocês preferirem. Agora vou colocar isto em recipientes, vou dividir em 3 doses, vocês podem fazer menos doses ou mais doses, é como vocês preferirem. Eu tentei arranjar mesmo 3 recipientes iguais. Estava a ser complicado, mas consegui estes 3. Eu preferia que os copinhos fossem mais largos, não tão fundos, não gosto tão fundo. Ok, dividi em 3 pacotinhos iguais, mais ou menos a mesma medida. Agora vou colocar no frigorífico enquanto eu faço a outra receita. Agora, para a segunda receita, vamos então precisar de uma liquidificadora ou um copinho para vocês triturarem com varinha mágica, ok? É mais fácil dessa forma. Vamos colocar aqui 2 ovos. Queijo fresco batido ou iogurte natural. Eu uso este do Mercadona, também tem no Lidl, ou então podem usar iogurte grego natural. É como vocês preferirem, isto fica mais em conta e é mais rico em proteína. Digo-vos, esta receita é incrível para comer frio. Eu lembro-me de fazer isto e levar comigo e comer fresquinho e era delicioso. E a mini drops de baunilha ou de pastel de nata, eu vou usar este pastel de nata porque para mim é igual. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Farinha de arroz, eu uso esta da Prozis sem sabor, assim esta receita fica completamente sem glúten. Se vocês não tiverem farinha de arroz, podem usar farinha de aveia. No entanto, se quiserem que ela seja completamente isenta de glúten, têm esta opção aqui, ou então farinha de aveia completamente isenta de glúten. Como já temos nesta meal prep uma refeição com flocos de aveia, vamos então usar farinha de arroz para ser diferente. Finalmente, e não menos importante, um bocadinho de raspa de limão. Eu vou pôr assim já diretamente porque isto vai triturar... Ui! Porque eu vou triturar tudo, por isso não preciso de raspar. Se vocês não forem triturar, raspem um bocadinho de raspa de limão. Raspem um bocadinho de raspa de limão. Estão a perceber a ideia? Agora vamos triturar isto tudo muito bem.
Ora, aqui temos já tudo muito bem triturado e vamos dividir em doses. Eu coloquei aqui forminhas de silicone, isto é o prato do micro-ondas, podes fazer no micro-ondas, podes também fazer no forno, se preferires. O micro-ondas é muito mais rápido e eu gosto mesmo da textura que fica, porque tipo, como isto leva muito iogurte, fica mesmo tipo queijada. Opa, eu simplesmente adoro, mas vocês podem fazer de outra forma. Agora, vamos dividir isto em doses mais ou menos iguais. Vamos lá ver, eu pus aqui 8 formas para dar mais ou menos 4 muffins por cada dose. Não sei se vai dar isso. Vamos testar. Deu 2 doses setinhas. Ai, que maravilha. Isto vai ser incrível. Obviamente vocês podem consumir só 2 se quiserem e comer iogurte ou outra coisa qualquer. E eu, pessoalmente, isto para mim é uma refeição. Tipo, com uma peça de fruta está, tipo, impecável. Vamos agora levar ao micro-ondas. Ora, eu pus 2 minutos e meio. Entretanto, ó, estão a ver, não sai do sítio, ou seja, está bem presinho, já podemos pôr o nosso pudim. Vamos pegar aqui um pudim proteico. Eu vou usar de sabor caramelo, porque eu adoro a mistura de chocolate com caramelo e vai ficar tipo género de Snickers, ok? A ideia que eu queria, eu gostava de fazer assim, colocar assim rodelas de banana, a ver se elas ficavam lá. Acho que vou conseguir pôr a banana. Vamos testar. Eu vou ser dessas. Eu vou testar. Se ficar mal, já sei qual é que fica mal. Pronto. Tão simples quanto isso. Ok, meti um bocado de pudim. Agora. Até acho que vai dar. Olha. Será? Olá, chefe. Olá, chefe. Vamos pôr o resto do pudim. Isto é basicamente meio pudim aqui dentro. O que acham? Acham que fica bonito? Eu não sei. Eu já nem sei. Eu preferia ter feito isto em copos mais curtos. Agora tipo, fica bem no fundo, estão a ver? Parece bem incompleto. Eu gosto mais de ver tipo ele por aqui. Mas opa, é o copo que temos. Não é? Eu queria todos iguais para ficar fancy, ó. Assim estão todos iguais. Já viram que lindo? Já viram que windinho assim? E para complementar, vamos colocar um bocadinho de amendoins torrados, porque é que cheirinho bom, maravilhoso. Estou ansiosa para provar isto. Digo já, estou ansiosa para provar isto. Este crocante amendoim. Ah, que cheirinho bom. Olhem só para isto. Este é o perfeitinho. Este é lindinho. Isto nem sequer foca. Foca aqui, caramba. Ó. Oh. Jesus. Ora bem, um deles não tem tampa, vai ser o que eu vou comer entretanto, mas vocês agora podem guardar isto no frigorífico e comer durante a semaninha. Olhem só o que é isto, isto é surreal, olhem para isto. Oh, oh, estou abesbíblica, abesbíblica. Vou-vos mostrar assim de perto. Eu queria mostrar-vos a fazer assim, oh, não quero estragar tudo. Olhem só, ah. Está impecável, está impecável. Vamos provar a mistura de sabores. Isto é uma mistura de sabores, mas eu vou provar já. Isto é incrível. Isto é incrível. Meu Deus. Experimentem. É isso que tenho a dizer. Experimentem. É só isso que tenho a dizer. E aqui temos os nossos muffins de limão, feitos no micro-ondas. 2 minutos e meio, basicamente. Só 2 minutos e meio. Isto em termos de textura fica incrível. Já vos vou mostrar daqui a bocadinho, assim com mais detalhe, tá bom? Isto é mesmo muito bom para estes dias de calor. Então, esta luz toda, isto é tudo sol, nem sequer precisa de holofote nem nada de luz. É tudo solinho, está a vir o calor, por isso. A coisa está sempre a pensar que a barulha é aberta. Sim, isto desinforma. Oh, isto desinforma que é um mimo. E vocês levam convosco esta delícia. E vocês podem beber com um iogurte líquido, com o vosso leite proteico. Se bem que lá está, isto já é bastante rico em proteína. Eu estou-vos a dar opções assim bastante ricas em proteína, mas é uma opção incrível, simplesmente. Estes muffins vocês podem colocar no frigorífico e preservar durante pelo menos 3 dias e comer fresquinhos. Não precisam aquecer. Muito contrário, isto é fresquinho, é maravilhoso. Agora, vocês têm que comer esta textura. Estão a ver? Vou partir a meio. Ó. Oh. Ó. Oh. Isto parece tipo queijadinha. Ah. Isto é muito bom. Muito bom. Se eu tinha-me ajudado nesta receita, vocês não têm noção.
E pronto, este foi o meal prep de lanchinhos proteicos e saudáveis saudáveis da semana. Espero que tenha sido um vídeo útil, que tenham gostado destas receitas. Mais uma vez, repito, se vais experimentar ou se já experimentaste, diz-me um feedback nos comentários. Eu gosto muito de saber o vosso feedback das minhas receitinhas, por isso diz-me nos comentários. Se ainda não me segues no Instagram e queres ver mais receitas assim saudáveis e saborosas, segue-me por lá. E também subscreve o canal se estás a gostar do meu conteúdo. E vemo-nos então no próximo vídeo.